Como criar uma página de GlamWiki? Uma parceria entre uma instituição cultural e a Wiki recebe o nome de GlamWiki. Para dar visibilidade a esse tipo de iniciativa, pode ser feita uma página no domínio Wikipedia com atividades e novidades. Acesse o site pt.wikipedia.org e faça login. Na barra superior direita, digite wikipedia:glam, seguido do nome da instituição. Clique no link vermelho para criar a página Wiki do Glam. Na página que é carregada, insira o código tal qual presente na página, pré-definição:tglam. Customize as cores e o tamanho dos elementos decorativos e estruturais da página. Insira o logo da instituição ou uma imagem carregada no Wikimedia Commons que represente o projeto. Escreva o nome da parceria GlamWiki, o texto introdutório da página e a lista de parceiros. Insira o nome ou a ligação para o artigo da instituição Glam, a URL da ratificação da parceria e sua categoria no Wikimedia Commons. Marque em quais dos projetos Wiki serão desenvolvidas atividades com um sim e insira exemplos para cada um deles. Insira ligações para publicações e mídias de massa sobre a parceria, relatórios e publicações que este projeto tenha produzido, e atividades como editatonas e workshops planejados, além de tarefas para os participantes, como páginas de artigos a serem melhorados ou criados na Wikipédia, ou metadados que precisam de atenção. Escreva o nome de usuário do editor Wiki responsável pela parceria para contato, assim como o site das instituições envolvidas. Por fim, caso exista, insira um atalho Wiki para a página. Clique em Mostrar previsão para visualizar como a página será salva e faça os ajustes no código que achar necessário. Uma vez que esteja satisfeito, clique em Publicar página. Sua página de parceria GlamWiki está quase pronta. Só falta criar o contador, a galeria e a página de inscrição. Para criá-las, basta clicar nos links vermelhos e seguir as instruções que aparecem. Para criar o contador, você precisa somente publicar a página pré-montada. Um robô atualiza a contagem de imagens da parceria GlamWiki semanalmente. Para criar a galeria, você precisa inserir imagens relevantes da parceria que foram carregadas no Wikimedia Commons e suas legendas, conforme as instruções. Depois, publique a página. Para criar a página de inscrição, você precisa assinar a página com seu nome de usuário. Para isso, digite entre chaves U, barra vertical, e o seu nome de usuário. Pronto, sua página de parceria GlamWiki está finalizada. Não se esqueça de criar um item no Wikidata para ela. Somente assim ela será listada entre os demais Glams de destaque da Wikipédia em português. Você pode utilizar o item da parceria GlamWiki do Museu do Futebol como exemplo.